like the city is sport orientated. They have many activities for free time. É o programa mais conhecido da União Europeia, eu diria que em todo o mundo, toda a gente sabe o que é o Erasmus. Começou precisamente há 25 anos. No caso português, por exemplo, começou com 25 alunos e neste momento temos próximo de 7 mil alunos. O que acontece a nível europeu é que havia o objetivo de que em 2013, final de 2013, o Erasmus conseguisse mobilizar 3 milhões de estudantes. Isso vai acontecer na realidade, já temos a certeza que vai acontecer. Portanto, é o projeto de maior sucesso a nível europeu e precisamente por isso é que o novo programa, como sabe, que vai existir a partir de 2014, 1 de janeiro de 2014, se irá em princípio chamar Erasmus for All, Erasmus para todos. O programa Erasmus for All vai terminar com estes 4 programas que nós temos neste momento, que é o Erasmus, Leonardo da Vinci, Comenius e Grundtvig. Todos esses programas vão passar para a agência, em princípio, o orçamento irá duplicar e o trabalho irá duplicar, eu diria mesmo que irá triplicar. O governo português decidiu que haverá só uma agência, em determinados países há 2 e 3 agências. É um trabalho acrescido, não é dúvida, mas falaremos com o maior prazer. I like the city is so traditional oriented. They really respect all the tradition that is here. And of course there are many student people. It's completely student city. Com este Erasmus que vem, a cidade de repente enche-se de cores, de maneiras de falar diferentes. E isso é muito importante para dar um toque cosmopolita a qualquer cidade. E eu diria que o fundamental em relação à cidade de Coimbra para ser um destino de eleição Erasmus tem muito a ver com a forma como a cidade comunica de si própria para fora. Com muitas tradições no ensino superior, na universidade, muito antigas, mas uma cidade cheia de juventude, cheia de alegria, uma cidade bem disposta, que acolhe bem. O que é que vocês sabem das repúblicas de Coimbra? Que é uma comunidade que vive muita gente e faz coisas sociais e não sei muito mais. A mí me han hablado sobre ellas, que hacen comidas y que hay fiestas por la noche, pero todavía no las he visitado. ¿Qué es que vocês gostam en Coimbra? A cidade, as pessoas y a festa. A mí me gusta el ambiente estudiante porque es impresionante. En España yo nunca he visto eso. Rota de Repúblicas, que en fin, digamos que fue la actividad con más suceso, en donde los estudiantes Erasmus estrangeiros, europeus, que estão neste momento em Portugal, no IPC, tiveram a oportunidade de visitar, de fazer a Rota das Repúblicas. Visitaram 4 repúblicas, jantaram nessas mesmas repúblicas, enfim, fizeram a festa depois. Muito do incremento que nós temos tido nas visitas de estudantes que vêm através das bolsas Erasmus é porque outros colegas que vão daqui dizem bem, gostaram da experiência. Quando há uma interação e uma ligação entre pessoas de culturas diferentes, temos que nos ajustar. E esse processo de ajustamento também nos leva a descentrarmos um bocadinho, a tentarmos perceber porque é que têm este tipo de opinião, e isso é um exercício muito interessante, que é, aliás, um dos grandes méritos deste programa, não só para os nossos alunos, os alunos que recebemos, e para aqueles que aqui estão e que interagem com ele, mas sobretudo também para aqueles que vão para países estrangeiros. Depois descobrem que afinal há muitas coisas boas em Portugal, mesmo quando comparadas com os estrangeiros, que há outras coisas em que também podemos melhorar com essa experiência que temos com eles. Estes olhares de estudantes Erasmus que estiveram em Coimbra são muito interessantes, porque de repente olhamos para alguns destes sítios que conhecemos tão bem e parece que não os reconhecemos imediatamente, porque não estamos habituados a vê-los com estes olhos. É uma exposição que nos mostra como é que os outros nos veem. Foi sempre uma cidade de estudantes, é uma cidade estudantil, e esta abertura aos Erasmus é fundamental. E não deve ficar só entregue às universidades e ao Politécnico, deve ser também algo que envolve toda a cidade. A cooperação com a Câmara e esta, de facto, abertura que a Câmara tem de fazer esta iniciativa connosco mostra isso mesmo, que há uma vontade de que Coimbra se continue a afirmar uma cidade internacional, uma cidade aberta, uma cidade de jovens, uma cidade Erasmus, de facto.